Ao longo da história, os seres humanos criaram dispositivos de tortura extremamente cruéis, projetados para causar uma enorme dor. Muitos infligiam tanta dor, deixando-as com muitos danos, que as vítimas via óbito por perda de sangue ou infecções. Muitos métodos e contrações de tortura, como esmagadores de cabeça, estripador de seios ou rasgador de língua, foram projetados para deformar a vítima. Mas em muitas ocasiões acabava matando-as. Muitos dispositivos de tortura deixaram a vítima para lidar com a agonia e deformidade ao longo da vida. Vamos dar uma olhada nos dispositivos de tortura cruéis, projetados para causar dor enorme. Então, vamos rodar a vinheta. Número 10, o freio de Scott. A Escócia e a Inglaterra do século XVI usavam o freio de Scott em mulheres consideradas bruxas, particularmente para humilhação pública. Era uma máscara de ferro presa a um capacete. A engenhoca estava presa à cabeça da mulher e à ponta de freio, que media 2 de comprimento e 1 de largura. Era cravejada de pontas. Seria inserida na boca, isso efetivamente impedia a pessoa de falar ou mesmo mover a língua. Além da humilhação, a vítima sofria uma dor imensa. Número 9, o rasgador de língua. Um rasgador de língua parecia uma tesoura muito grande. Foi usado para cortar a língua da vítima sem nenhum esforço. A boca da vítima seria a primeira forçada a abrir usando um dispositivo chamado abridor de boca. Depois disso, o rasgador de língua feito de ferro seria usado para apertar firmemente a língua com as garras ásperas do dispositivo. A língua da pessoa que está sendo torturada seria então tremida desconfortavelmente. Depois de apertar o parafuso, a língua então seria rasgada. Número 8, aspersor de chumbo. Um aspersor de chumbo era um dos dispositivos cruéis de tortura projetados para causar enormes dores. O dispositivo geralmente era preenchido com chumbo derretido, embora outros líquidos, como alcatrão, óleo fervente, água e outros, também fossem usados. A alta temperatura poderia escaldar severamente a pele. A vítima era torturada usando esse dispositivo, pingando o conteúdo quente e queimando no estômago ou em outras partes do corpo, incluindo os olhos. Até prata derretida seria derramada sobre os olhos da vítima, para produzir os efeitos mais fatais. Número 7. Separador de joelhos. Os separadores de joelhos foram empregados no século XII, durante a Inquisição. A engenhoca tinha 2 blocos de madeira com espigas. O número de espigas variava de 3 a 20. Tudo dependia da gravidade do crime cometido pela pessoa que estava sendo punida. Os espigões são inseridos na carne da vítima. Uma vez que os espigões são encaixados na perna da vítima, os blocos são aproximados um do outro, usando 2 parafusos grandes para pulverizar lentamente os joelhos, como o nome do dispositivo sugere. Número 6, parafusos de aperto manual. Parafusos de polegar, também chamados de palanques, foram usados na Europa medieval como um cruel dispositivo de tortura projetado para causar uma enorme dor. Foi usado para esmagar o polegar, os dedos das mãos e dos pés da vítima, que eram inseridos na engenhoca. Como os parafusos pressionados para pulverizar os dígitos, às vezes as barras esmagadoras teriam picos para intensificar a dor. Estranhamente, durante as eras renascentistas da Inglaterra, elas eram usadas para endireitar e alongar os dedos de uma mulher, para torná-las mais elegantes. Número 5, tortura de garfo. O garfo do Herrick era um dispositivo de metal com 2 garfos de 2 pontas, preso a um cinto amarrado ao pescoço da vítima, com um garfo apontado para o queixo e o outro para o peito, enquanto a vítima permanecia suspensa.
O dispositivo impedia o sono, porque as pontas perfuravam a garganta e o peito se a cabeça caísse. A tortura no pescoço funcionava de maneira semelhante, com um dispositivo de metal ou madeira cravejado de espinhos no pescoço da vítima, impedindo de comer, deitar-se ou qualquer outra atividade. Número 4, o caixão da tortura, usado como sentença para crimes como blasfêmia e roubo. O caixão da tortura funcionava assim: as pessoas julgadas eram obrigadas a ficar dentro da cela móvel durante dias, extremamente apertadas, as gaiolas eram penduradas em praça pública para que sofressem exposição ao sol e também para que animais pudessem se alimentar do ser humano enquanto estava vivo. Número 3, Huck, cavalo estripado. O Huck, usado na Europa, veio de várias formas, mais conhecido como o cavalo. Basicamente, a vítima seria amarrada com um dispositivo mecânico, apertando a corda para deslocar as articulações, geralmente o tempo suficiente para rasgar os membros. No caso de um cavalo, a vítima estava no topo de uma viga, ou seja, com as cordas do cavalo voltado para cima, enquanto as polias abaixo apertavam as cordas. O huck usado na Palestina não tem uma base para o corpo repousar, mas os braços amarrados eram arrancados das articulações do prisioneiro pendurado. Número 2, pega da angústia. Pegas da angústia eram ferramentas de metal, principalmente para mulheres. Diferentes tipos de eram inseridos na vagina de uma mulher, ou na boca ou na garganta de uma pessoa que está sendo torturada. Em forma de pera, o dispositivo tinha 4 folhas, que eram operadas por um parafuso no topo. Uma vez inserido no orifício de uma pessoa para aborto, bruxaria, homossexualidade, adultério, blasfêmias, mentiras e outras, para abrir rasgando os músculos, causando danos internos permanentes ou para deslocar ou quebrar os maxilares. Número 1, o berço de Judas. O berço de Judas era um dispositivo de tortura, não projetado para matar, mas para infligir dor e humilhação. Com uma coleira de aço presa à cintura da vítima, uma ferramenta em forma de pirâmide seria empalada em seu orifício intensamente esticado. A pressão causava dor excessiva. O torturador poderia levantar a vítima com sistema de corda e podia abaixá-lo novamente, levando a parte penetrante mais fundo na vítima. As sessões de tortura duravam dias. Além disso, o dispositivo raramente era lavado, causando infecções com riscos de vida.